we there yet? Let's play a game. É de gado na bamba. Oh, olha, o seu ataque, não sei. Ó, o camaleão lá, a tataruga lá, que só consigo ver. Seu ataque juntos. Faz todo sentido. Eles eram bons amigos. Que triste essa história. Mentira, que isso daqui vai acontecer. Não pode ser. Seu que aconteceu. Esse é o teu ataque, esse é o seu ataque. This is amazing. E agora, meu filho?